Olá, está entrando no ar mais um programa Fala Vereador. Esta é uma nova rodada de entrevistas com os parlamentares que compõem o Legislativo Jauense. E nesta edição eu recebo aqui no plenário da Câmara Municipal o vereador do MDB, doutor Segura. Doutor, muito obrigado pela sua presença aqui em mais uma edição, viu? É eu que sempre agradeci a TV Câmara de dar essa oportunidade para a gente mostrar o que a gente pensa sobre a cidade, sobre o que os munícipes pedem para a gente, que a gente tenta fazer. Eu estou sempre agradecendo e continuarei agradecendo a TV Câmara por essa oportunidade. Vereador, a gente começa esse nosso bate-papo falando, claro, sobre saúde. O senhor fez um requerimento pedindo informações à Prefeitura Municipal sobre o atendimento de médicos ginecologistas nos postos de saúde aqui do município. Qual que é a situação? Como é que surgiu essa iniciativa de apresentar esse requerimento? A gente, como médico, e como o meu telefone é praticamente um telefone, virou um telefone público, que as pessoas reclamam, mandam mensagem e ligam, entendeu? Sobre o atendimento ginecológico. Não é o atendimento de acompanhamento de gestante, porque acompanhamento de gestante nós estamos praticamente em dia, mas o acompanhamento de ginecologista, das doenças próprias dos órgãos genitais, dos órgãos ginecológicos da mulher. Então, nós não temos um número suficiente de ginecologista. Então, eu estou pedindo para o prefeito que o prefeito coloque alguns postos de saúde, atendimento ginecológico. Não dá para colocar em todos, mas colocar, por exemplo, uns 4, 5 bairros, atendimento ginecológico, por exemplo, segunda, quarta e sexta, das 8 às 11, entendeu? Distribuir esse atendimento. Distribuir para atendimento, porque tem muita procura, você entendeu? E as mulheres ficam, às vezes, ainda mais nessa pandemia que nós estamos saindo, graças a Deus, ficou muito descoberto, né? Então, vamos ver se realmente a Secretaria da Saúde atende esse pedido que nós estamos fazendo. Vereador, agora até como prestação de serviço para o morador aqui da cidade, o senhor tem acompanhado essa questão da entrega de medicamentos na rede pública, né? Alguns medicamentos, por exemplo, são fornecidos nas farmácias populares, né, vereador? Então, o que acontece? Eu já várias vezes eu abordei esse assunto na tribuna da Câmara, já fiz requerimentos, entendeu? Tem certos tipos de remédio que não faltam nunca. Remédio para hipertensão arterial, remédio para diabetes, remédio para bronquite. Nós temos esses remédios nas farmácias, nas redes das farmácias da cidade. É só o médico prescrever, a pessoa ir na farmácia, numa rede qualquer na cidade, ter o cadastro dela lá, e ela chega lá, entrega a receita e pega o remédio. É só o médico escrever lá e contínuo que ela vai ter direito a pegar o remédio de 4 a 6 meses, dependendo da farmácia. Ela pega o remédio, não precisa, se não tiver na rede, pega na farmácia, porque e a farmácia não dá, não é de graça. Esse remédio, esse daí, quem paga é a população que paga, porque a farmácia, a rede, ela desconta isso daí no imposto que ela tem que pagar, ela desconta esse remédio. Então ela tem interesse em entregar esses remédios. Então esses remédios não faltam, não pode faltar esse remédio nos postinhos de saúde, porque faltou, vai pegar na farmácia popular. E o médico não pode escrever contínuo. E outra coisa que a gente encontra muito, às vezes o médico prescreve, por exemplo, uma amoxicilina que tem no posto e prescreve uma amoxicilina que não tem no posto e que custa 3, 4 vezes mais caro do que aquela amoxicilina que tem no posto. A pessoa não tem dinheiro para comprar. Então, eu acho que o médico que trabalha no posto, ele tem que ter consciência, prescrever uma medicação que tem no posto. Se não tem no posto, prescrever uma medicação que tenha nas farmácias, mas que seja com preço compatível com a pessoa possa comprar, porque senão fica difícil.
Né? Tem que ser acessível. É. Vereador, a gente vai entrar agora num tema bastante importante, que é a vacinação contra a Covid-19. Nós estamos aí praticamente no mês de outubro, percebemos o índice de mortes caiu drasticamente, graças a Deus e ao trabalho aí dos profissionais da saúde e as vacinas, né, doutor? Qual a avaliação que o senhor faz desse momento que nós estamos vivendo? E daqui a pouquinho a gente vai entrar também na questão da terceira dose, da segunda dose. Mas neste momento a importância dos números que a gente tem hoje. A vacina foi um grande acontecimento no tratamento da Covid, porque ela não cura, mas ela previne uma infecção grave. Nós temos pessoas que tomaram as duas doses da vacina, tiveram a Covid, mas tiveram uma Covid, vamos dizer, bem mais fraca, bem mais tranquila e que conseguiram se recuperar facilmente, né? Então, a vacina é uma grande aquisição que nós tivemos e isso diminuiu muito o número de pessoas que adquiriram a forma grave da Covid. Sim. Que faz hoje, está fazendo 15 ou 16 dias que nós não tivemos óbito na nossa cidade por Covid. Isso é uma coisa muito importante que nós temos que dar graças à vacina. Isso foi a vacina que trouxe, né? Além de estarmos sem mortos, temos apenas aí cerca de um paciente na UTI e quatro na enfermaria neste momento, no dia que estamos gravando aqui. É um avanço, né, doutor? Muito grande, você entendeu? Então, as pessoas comentam que para não fazer vacina disso, vacina daquilo, que é perigoso, que pode acontecer isso, acontecer nada. O Ministério da Saúde se manifestou. O Ministério da Saúde, os técnicos, os cientistas, as pessoas que tem lá, se manifestaram. Ó, não vamos fazer a vacina de 12 a 17 anos, porque nós estamos estudando. Estudou e viu que não tem problema nenhum, que pode tomar. Então, o Ministério da Saúde voltou, não voltou atrás, voltou a orientar que as pessoas de 12 a 17 anos podem tomar a vacina. E indicou qual a vacina que a pessoa vai tomar. Vereador, e neste momento a gente está aí com a aplicação da terceira dose. O senhor mesmo já recebeu essa terceira dose. A importância que os moradores que se enquadram na idade, no perfil, que compareçam às unidades para tomarem a vacina. Isso, eu já tenho mais de 70 anos, entendeu? Então, eu tomei a vacina pela idade, não por estar na linha de frente do cuidado da Covid. Eu tomei pela idade. Só que eu fui tomar a vacina, você entendeu? E muito poucas pessoas procurando o atendimento. Nós em Jaú, que não tomaram a primeira dose ainda, eu vou falar um número aqui que talvez as pessoas vão ficar assim assustadas. Praticamente mais de 10 mil pessoas não foram tomar a primeira dose. E aí esse dado foi confirmado inclusive pela vigilância epidemiológica. Então, e cerca de 15 mil pessoas que não tomaram nem a primeira, né, doutor? É um absurdo. Não foram tomar a primeira dose da vacina. Isso é ruim para as outras pessoas, que essas pessoas têm que ser imunizadas, porque ela consegue levar a infecção para outras pessoas. Um imunodeprimido, um transplantado, um indivíduo que tem algum outro tipo de doença imuno. Então as pessoas realmente têm que fazer a vacina, porque antigamente não temos braço e não temos vacina. Hoje está sobrando braço, tá sobrando vacina e não tem braço para tomar a vacina. Então é só passar lá, tomar a vacina. As pessoas que têm mais de 60 anos, e foi liberado para 60 agora, não é mais 70, é 60 anos, passarem, fazer a vacina, pegar seu documento, você entendeu? Porque isso realmente é muito importante, tomar a vacina, gente. Eu já tomei, você entendeu? Várias pessoas que eu conheço que já tomaram
a dose de reforço que dá um aumento de quase 20 vezes do estado imunológico das pessoas. Principalmente os primeiros que nós tomamos, os mais antigos, tomamos a Coronavac. Agora o reforço está sendo feito com a vacina da Pfizer e que aumenta em quase 20 vezes a imunidade da pessoa. Então é muito importante a pessoa tomar a vacina. E os que não foram tomar nenhuma vez, que vão tomar. Os que não foram tomar a segunda dose, que vão tomar as vacinas, entendeu? E as pessoas que acima de 60 anos, que vão tomar a dose de reforço. E não se esquecer, principalmente, das outras vacinas, gente. Nós estamos tendo o caso de sarampo, nós estamos tendo o caso de coqueluche. Precisam tomar essas vacinas, não pode esquecer. Entendeu? Essas coisas é muito importante. Bom, doutor, a gente teria muitos outros assuntos, o nosso tempo já se esgotou. Mais uma vez, obrigado pela vinda aqui do senhor, pela prestação de serviço aí para a população de Jaú, viu? É, eu que agradeço, eu venho aqui, eu sento aqui e falo mais sobre a área da saúde. A gente fala, faz muitas coisas e tenta ajudar várias outras coisas, mas eu me dedico mais à área da saúde, mais à área social. E eu espero que as pessoas, que eu consigo falar aqui, as pessoas consigam entender que isso é para o bem da cidade, para o nosso bem, né? Para o bem da nossa da família, dos familiares. E agradeço mais uma vez a TV Câmara para me dar essa oportunidade de exteriorizar o que eu penso sobre vários assuntos. Muito obrigado. Este, portanto, foi o Dr. Segura, vereador do MDB. Muito obrigado pela sua companhia e até a próxima.